Liberdade. Muitas vezes a liberdade não revela a verdadeira sensação de realmente ser livre. Não se trata somente de poder ir e vir, fazer o que se quer, imaginar o que se quer. Isso tudo se torna irrelevante quando percebemos que dentro de nós existem sentimentos gerados por situações que nos aprisionam em nossa própria mente. É como uma casa. Cada cômodo representa uma área da nossa vida, com lembranças boas e lembranças ruins, carregando por toda a nossa vida a experiência de cada uma delas. Os dias passam tão rápido que mal notamos quanta coisa é deixada fora do lugar, e quando percebemos, tudo parece difícil de ser resolvido. Acumulamos emoções, frustrações e perdas, gerando feridas que não cicatrizam. A sala é o lugar onde recebemos as pessoas, e somos nós quem escolhemos para quem abrir a porta. Escolhemos quais serão os nossos relacionamentos e quão profundos eles serão, e a intensidade de um relacionamento é definida pelo nosso nível de entrega. Quantas vezes nos entregamos escolhendo aquilo que aparentemente era o certo, mas no fim, não era. Mas como mudar o que aconteceu? O que muda a sua história pode estar do lado de fora. Thank you.
cozinha passamos tempo com a família, com amigos, nos relacionamos, trocamos experiências, conversamos, dedicamos tempo ao preparo daquilo que pode satisfazer o corpo físico, o nosso alimento. Você está satisfeito? Sensação causada pela ausência do verdadeiro alimento, que é a própria palavra de Deus. E é por meio dela que temos a revelação da verdade. O
quarto é o nosso lugar mais íntimo, onde choramos em segredo, onde todos os medos são revelados, para ninguém menos, além de você mesmo. Onde está Deus? Onde estão os seus amigos? O que de fato fez você se sentir tão só? Você se encheu, mas se encheu daquilo que não pode satisfazer o seu espírito. Ele, o seu Pai, te vê em secreto. Estou só, vazia de tudo que sou. Não tenho nada a oferecer a ti, meu amado. Somente dor, frustrações, decepções, tudo aquilo que eu mesma fiz. A mim. Mas hoje eu quero tudo que tu és. Eu me rendo total aos teus pés, pra ouvir tua doce voz. Mas hoje eu quero tudo que tu és. Eu me rendo total aos teus pés, pra ouvir tua doce voz me dizendo que eu sou amor. É através da palavra que Ele nos mostra como devemos colocar a casa em ordem. Uma mudança que depende unicamente de nós mesmos. Talvez não seja na primeira ou na segunda tentativa, mas algo precisa ser feito. Ele está à espera de uma reação. Afinal, para que tivéssemos paz, Ele disse: tenham bom ânimo, eu venci o mundo. Meu coração.
Quando você vence a sua luta interior, tudo fica mais claro. Deus se revela de uma forma diferente a você. E o secreto, antes um lugar de solidão, passa a ser habitado por Ele. Eu estou aqui, já tranquei a porta. Eu estou te esperando, eu vim te encontrar. Eu estou aqui, já tranquei a porta. Eu estou te esperando, eu vim te encontrar. Te esperando, eu vim te encontrar. Eu estou aqui, eu já tranquei a porta. Eu estou te esperando, eu vim te encontrar. No secreto é o lugar onde a tua presença nos queima como fogo, e eu me rendo a ti, eu me rendo a ti, eu me rendo a ti. No secreto é o onde a tua presença nos queima como fogo, e eu me rendo a ti, eu me rendo a ti, eu me rendo a ti. Já tranquei a porta, eu estou te esperando, eu vim te encontrar. Nossas lutas são tão intensas que chegamos ao ponto de não nos permitirem enxergar nada. Nada além de mera desordem. Não nos damos conta de que alguém está à porta e que precisamos apenas abri-la. E quando tomamos essa decisão, as coisas começam a voltar ao seu devido lugar. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei e cearei com ele,
e ele comigo. A tua graça me alcançou e o teu amor me libertou. Eu sinto tua vida em mim e o meu prazer é te servir. A tua graça me alcançou e o teu amor me libertou. Yeah.
não só acreditar no que os olhos podem ver, mas além do que eu possa enxergar, além do coração, é o que eu desejo ver, Senhor. Ver o cego enxergar, paralíticos andar, mortos levantar, e o enfermo ser curado, em nome do Senhor Jesus. Não só acreditar no que os olhos podem ver, mas além do que eu possa enxergar, além do coração, é o que eu desejo ver, Senhor. Ver o cego enxergar, paralíticos andar, mortos levantar.